me transforme na maior estrela que esse mundo já viu. Para que eu possa ir muito, muito longe desse lugar. Cuidar da sua família nesses tempos é admirável. Você não vai ter outra chance dessa. Se pelo menos eles morressem... O quê? Nada. Quero ser especial. Quero dançar nas telonas como as meninas bonitas nos filmes. Não vou deixar você sair dessa fazenda outra vez. Tô com medo de ter alguma coisa muito errada comigo. Ouvi dizer que só vão escolher uma menina por cidade. Próxima. Estamos procurando alguém com um fator X. Tem que ser eu. Que tal um filme que ninguém nunca assistiu? Está dentro da lei? Um dia vai estar. Eu sei o que eu fiz. As coisas ruins. Terríveis, péssimas e os assassinatos. Eu quero ser amada pelo maior número de pessoas possível. Mas a verdade é que eu não sou uma pessoa muito boa.